nós fomos caçados quando houve o golpe de Estado civil-militar de 1º de abril, o dia da mentira. Justamente um golpe que foi dado pelos interesses externos e todos aqueles na época que não eram lacerdistas, que eram nacionalistas, que eram contra o golpe, eram comunistas. Então, eu sou um comunista. A minha história, ela tem início por volta de 1945. E na época, então, o Partido Comunista foi legalizado. Partido Comunista legalizado, a luta pelo petróleo tomava conta de todas as camadas sociais do país. E eu, então, como jovem, eu me empolgava com aquela luta. A luta pelo petróleo cresce, né? Então eu me envolvo nisso. Conheci pessoas no bairro onde eu morava que eram operários, homens sérios, chefes de família, que com a abertura do partido se apresentam como integrantes do partido. E eu via naquelas pessoas que eram verdadeiros modelos para mim, de gente séria, gente direita e tal. E aí, então, eu começo a procurar o partido. Quando eu já estava na Guarda Civil e na Polícia Militar, a atuação era muito discreta, porque qualquer posição que a gente tomasse, que rebelasse uma tendência de esquerda, já era condenada. A consciência política eu passei a ter quando eu estava no Cruzador Tamandaré, né? Aí fui me inserindo, lendo a Voz Operária do Partido Comunista, lendo a Última Hora e tantos outros jornais de esquerda, né? E participando dos movimentos de lutas, movimentos sociais, externamente, fora do navio. O episódio do Mackenzie foi em 1968, que os estudantes do Mackenzie protestavam, e o protesto liderado pela TFP. Então, o Mackenzie era um centro reacionário da ditadura militar. Então, esse movimento mobilizou muita gente. A Maria Antônia ficou lotada. Quando eu chego com o meu pessoal, eu vejo o reitor do Mackenzie, professor Oswaldo Miller, na porta do Mackenzie, dando cobertura aos alunos que entravam com gasolina, garrafa vazia e estopa para subir num prédio que estava em construção ao lado do Mackenzie. Aí, quando eu vi que a coisa era organizada pela direita mesmo, TFP na frente, o reitor apoiando, então eu vi que tinha que tomar uma posição. Então tomei aquela posição de não aceitar evacuar a Faculdade de Filosofia. Aí, não, mas a ordem para você evacuar. Não, eu não, essa ordem eu não cumpro, só cumpro se vier. Mas é a ordem do governador, então manda essa ordem por escrito que eu cumpro. Caso contrário, eu não cumpro. E não veio ordem nenhuma e eu fui substituído naquele comando. No período republicano, nós tivemos 48 anistias. A primeira em 1895, no governo Prudente de Moraes, e a última, né, com derivações, né, no governo Figueiredo em 1979. Em
1935, nós tivemos o chamado, né, levante de 35. Mas em 38 nós também tivemos o golpe integralista, né, com quase assassinato do presidente Getúlio Vargas. E o interessante é o seguinte: os integralistas foram anistiados, foram reintegrados e continuaram nas Forças Armadas. Os militares de 35 e a partir de 35, de várias manifestações, nunca foram totalmente anistiados. É nesse momento que se deu, vamos dizer o seguinte, né, o componente ideológico das anistias relacionadas aos militares. É o que eu entendo, que a partir de 35 elas foram ideologicamente norteadas. No dia 9 de julho de 1975, eu sou sequestrado em minha casa e levado para o comando da Polícia Militar. Não houve diálogo. Sentei, sempre encapuçado, e tomei um tapão no ouvido, não é? Que eles chamavam de telefone. A partir daí, eram torturas as mais diretas, como, por exemplo, pau de arara, cadeira do dragão, afogamento, quer dizer, todo, e isso não se deu uma vez, vários dias seguidos. Eu respondi a um inquérito, mas não fui denunciado. Se eu não fui denunciado, eu não tive crime nenhum, mas eu fui caçado. E na minha parte do relatório desse inquérito diz o seguinte: existe um informe no CNMAR sobre este oficial de que ele tem palavreado comunista. Foi, relações no meio sindical. Coisas assim, bestas. Sem dizer coisa nenhuma. Por quê? Porque no meio sindical. Porque eu estava na Escola de Marinha Mercante, e na Escola de Marinha Mercante tem oficiais da Marinha de Guerra e oficiais da Marinha Mercante, professores, né? E esses professores são sindicalizados. Aconteceu que a Associação com 2 anos foi uma das associações que mais cresceu naquela época. E com 2 anos já tínhamos quase 10 mil sócios. Nossas reivindicações primeiras foram as reivindicações de cunho social, direito de casar, direito de uma boa alimentação, direito de votar, direito a não andar fardado, que eles exigiam que a gente andasse fardado, direito a um bom soldo, né? A gente brigava por isso. E, do campo de vista político, a gente apoiava o presidente da República nas suas propostas de reformas de base. Aí tinha que ver um questionário dentro do OICOD e debaixo da supervisão dos torturadores, para responder algumas perguntas. E tinha uma pergunta que dizia se eu achava que o comunismo resolveria o problema do Brasil. Então eu senti que naquele momento era um momento histórico para mim. Era um momento que eu tinha, a minha coerência tinha que ser firmada naquele momento. E eu respondi que não só resolveria o problema do Brasil, mas como de todos os povos oprimidos do mundo. Terminando de escrever, assina, volta para o pau de arara. Eu fico, então, até outubro, 2 de outubro, eu estou sendo massacrado dentro do OICOD. Então, 9 de julho a 2 de outubro. 2 de outubro eu volto, eles me retornam para PM e, em 4 dias, eu fui expulso da corporação. Quando foi lá para quinta-feira, me deram uma... O interventor me deu um ofício mandando me apresentar à Diretoria-Geral do Pessoal da Marinha. Eu digo, olha, se eu for hoje, vão me prender. Eu vou na segunda-feira, que eu quero passar o fim de semana com minha família. E assim eu fiz. E fui na segunda-feira e fui preso. Não voltei mais. Fiquei 58 dias
no navio Princesa Leopoldina. Os civis de informação mandou tropa de fuzileiro naval para nos desalojar, né? E essas tropas chegaram e o presidente da associação, como vários companheiros da diretoria, começaram a conclamar para que as tropas que estavam lá para nos prender depusessem as armas e se unissem a nós. Foi uma campanha de conscientização tão grande que os companheiros que foram nos prender depuseram as armas e se uniram a gente. Então, realmente, a Marinha não aceitava uma situação daquela. Né? É como disse Brett: general, o senhor tem um canhão, um tanque de guerra, o melhor tanque que derruba florestas, dá tiro, dá não sei o quê. O senhor tem o melhor avião, o senhor tem não sei o quê. Quem conduz isso aí é um soldado, e o soldado sabe pensar. Então, eles procuram, a educação militar se resume no reflexo condicionado. Direita vou ver, esquerda vou ver, ombro, arma, pelotão, sentido. O cara faz automaticamente. Ainda persiste uma visão do anticomunismo, né, que norteou muito essa polarização em alguns setores do Exército, na formação curricular dos nossos militares. Isso tem que acabar. Isso tem que ser superado. Isso, a rigor, já não faz mais sentido. Né? Temos que reconhecer esses militares perseguidos como expressão e valoração de uma tradição do Exército Brasileiro, da Marinha e mesmo da Força Aérea, que perpassa o período republicano e que dignifica as Forças Armadas. As academias de polícia passaram a formar oficiais mostrando que que a corporação era um exército do governo do Estado. Ela defendia o Estado e não a segurança pública. Segurança pública, ela vai por si. O que importa é a segurança do Estado. Então, essa lavagem cerebral nas polícias militares, ela se acentuou bastante na Polícia Militar de São Paulo. Fiquei preso 2 anos e 27 dias. Então, quando eu cheguei no Hélio Gomes, eu fui recebido por um guarda de presídio, que ele disse: ah, você é um daqueles marinheiros que, junto com o presidente Goulart, queria comunizar o país? Aí eu disse: não, nós não queríamos comunizar o país. Queríamos realmente fazer reformas que o país precisava e manter as instituições funcionando. Quando chegou em setembro, no dia 25 de setembro, o Diário Oficial deu a minha transferência ex officio para a reforma. Fui reformado. Tiraram a minha carreira. O que eu ganhava não dava nem para pagar o colégio primário do meu filho. Aí eu fui vender livro, fui vender Barça. Muitos desses militares, ao serem caçados, eram tidos como mortos. E suas mulheres passaram a ser vistas como viúvas e receber pensão de viúvas. E os marinheiros e praças, em geral, nem anistia tiveram. Aviadores foram proibidos de voar por portarias secretas. Aviadores do naipe de um brigadeiro Rui Moreira Lima, um herói do Centapua, com 94 missões na Itália. Aviadores do naipe do comandante Melo Bastos, que teve 17 mil horas de voo pelo país inteiro. Comandante Melo Bastos, ao final, foi sendo um chofer de táxi. Então, muitos deles tiveram que se reconstruir em outras profissões. E muitos deles continuaram sendo acompanhados, perseguidos. Não foram poucos os casos de militares que passavam em concursos e eram impedidos de assumir. Eu fui considerado morto. Minha mulher passou a receber uma pensão
da Caixa Beneficente da Polícia Militar como viúva de marido vivo e eu, não podendo exercer, por lei, nenhuma atividade remunerada, pública ou privada. Então eu sou condenado a 2 anos de prisão. Aí fiquei com os presos políticos no hipódromo, onde fui ler o Capital e estudar mais o Capital foi dentro da cadeia, né? Foi uma escola. Eu não encontrei obstáculo para trabalhar, só que a perseguição implacável, eu tinha que sair do trem disfarçado, quando chegar na Leopoldina, disfarçado, com chapéu, com óculos escuros e tal, porque nós estávamos sendo pedidos em todo o Brasil pelo serviço de busca e captura, né? Então, eu passava disfarçado, ia trabalhar, né? E consegui trabalhar por 10 anos, sem ser, de uma certa forma, incomodado. Como é que você vai anistiar torturador, que é o homem que está defendendo aquele Estado à base de tortura e morte? Anistia é para a parte contrária, é quem está combatendo o Estado, querendo acabar com aquele Estado, derrubar aquele sistema. Aí comecei outra luta para ser anistiado. Em meu caso, é julgado pela justiça comum e eu sou absolvido. Quer dizer, então, toda aquela punição que eu sofri tornou-se inválida, com o meu direito de eu voltar para as fileiras da Polícia Militar. Eu não aceitei voltar. Realmente foi uma decepção para todos nós, a anistia de 79, que a anistia de 79 foi para acomodar os torturadores, né? Foi mais para anistiar os torturadores e, por tabela, ele deu uma brechinha para os exilados virem embora. É o que norteou fundamentalmente as anistias no Brasil. Todas, sem exceção, foram norteadas pelo conceito da conciliação. Um conceito que é originário, né, no pensamento conservador brasileiro, do qual remete à ideia que todos os conflitos, né, a ideia do conflito deve ser negada. Não se vê a questão do conflito como algo positivo, como um elemento que a sociedade precisa, necessita, até para se renovar. É a necessidade da exclusão do conflito. E a conciliação, ela se dá fundamentalmente pelas elites políticas brasileiras. Quando os movimentos eram advindos forças populares, mas no caso dos militares, de marinheiros, de sargentos, ou seja, aquilo que nós entendemos como praças, nunca era visto como um movimento legítimo, e sim fundamentalmente como a quebra da hierarquia e a quebra da indisciplina. Então, veja, aí você já tem dois pesos e duas medidas na história do Brasil. A nossa união continua sendo imprescindível para fortalecer o elo da luta por nossos direitos. A UMNA, a União de Mobilização Nacional pela Anistia, e a ADNAM, Associação Democrática e Nacionalista dos Militares, essas duas entidades tiveram um papel muito importante nesse processo de luta, né, pela anistia, pela busca da efetiva anistia aos militares. Eles vão descobrindo os endereços dos torturadores, aí vão para a porta do edifício e fazem um escracho.
O escracho é denunciar por todo o edifício, para a rua inteira, que ali mora um torturador. Aí põe picha a calçada. Eu não tinha uma noite que eu não sonhasse com Marinha. Eu embarcado, eu na escola, eu viajando, eu na Marinha. Depois que começaram a surgir as anistias, isso desapareceu de mim, eu tomei uma distância tão grande disso, eu não vou nem a reuniões de turma. Por quê? Porque eu vou chegar na minha reunião de turma, de minha turma, eu vou ter que conversar com um cara que eu sei que foi torturador, que eu sei que foi do CNMAR. Eu recebo a pensão da Marinha a partir de 91. Pensão esta que o pessoal que se vira à ditadura querem descaracterizar, dizendo que é bolsa ditadura, estamos se aproveitando. Não, não estamos se aproveitando. A nação está pagando o que já que deveria estar pagando desde a época que nós fomos expulsos sem... por defender as instituições, por defender um governo eleito pelo povo, por defender um governo que estava cumprindo com seu mandato e foi derrubado abruptamente pelos governadores mancomunado com o Departamento de Estado americano, que derrubou um presidente constitucional. Sentimento que eu estou dando uma contribuição por uma sociedade mais livre, mais democrática, e que não pode jamais esquecer o que ocorreu na história do Brasil. Esse episódio não pode ser esquecido. Daí, a minha satisfação em dar essa entrevista, como eu dando uma contribuição para que sirva de alerta para as novas gerações o que é uma ditadura militar.